um diamante e tudo e não vou conseguir pegar essa merda. Ó, escuta o que eu tô falando. Ó. Cara, eu não quero mulher. Eu não quero mulher, meu Deus! Qual parte que eu não quero mulher que você não entende? Eu tô cansado de toda hora pegar mulher, velho! Eu não gosto de mulher, eu odeio jogar com mulher, velho! É ruim!